Por unanimidade, a 5ª Turma do Tribunal Regional Federal da 1ª Região acolheu os argumentos da Advocacia-Geral da União e declarou ilegal a atuação de 7 associações de proteção veicular. Agora, essas instituições deverão suspender suas vendas imediatamente. A SUSEP vai alterar as regras válidas para a concessão de assistência financeira pelas seguradoras e entidades abertas de previdência complementar. A decisão coincide com a publicação de denúncias de irregularidades cometidas pela Sabem Seguradora em empréstimos concedidos aos segurados. Segundo profissionais membros dos grupos do Bom Dia Seguro, os bancos estão assediando os seus correntistas que são clientes dos corretores. O caso acontece no momento em que os clientes se dirigem até a agência para solicitar a liberação do débito em conta, visando o pagamento do seguro, e os gerentes fazem uma oferta de seguro. O ex-vice-presidente comercial da Sul América, Matias Ávila, iniciou 2019 com um novo projeto. Em janeiro deste ano, ele lançou a Zoom Corretora de Seguros. A empresa opera todos os ramos e é especializada em benefícios. Confira essas e outras notícias nos links na descrição do vídeo. Inscreva-se e clique no sininho para continuar acompanhando as notícias e novidades do mercado de seguros. CQCS Destaque. Aqui você confere as notícias mais vistas da semana.